Bom dia a todos. Meu nome é Danilo Sacramento. Sou professor de biologia e aqui nós vamos trabalhar com o reino Monera, certo? Deixa eu tirar isso aqui. Hoje vai ser a segunda aula do segundo ano. Vamos lá. O reino Monera é o seguinte. O reino Monera é composto de bactérias, certo? São o reino das bactérias. Você tem domínios, aí você tem o reino procarioto e eucarioto. E o eucária você encontra dos grupos o reino Monera. Bom dia a todos, meu nome é Danilo Sacramento. Deixa eu mostrar aqui algo para vocês. Nós vamos primeiro falar sobre os três domínios. O que vocês podem enxergar daí? Vamos lá. Os três domínios, você tem um ancestral comum. Geralmente você vai observar que ele é bem próximo dos conservados, que a gente já trabalhou. Daí há a evolução para eubactéria, grupo eubactéria, que aqui no caso são os reinos. O reino da bactéria, o reino Archaea, que são bactérias mais arqueológicas, digamos assim, são mais antigas, as arqueobactérias. Aí tem o reino Protista e tem perdão, o reino Eucaria. São os três domínios, perdão. O domínio das bactérias, das arqueobactérias e eucária, que eles têm ancestral comum. Reino Protista, Plantae, Fungi e Animalia. Nós vamos ver nessa sequência. Certo? Nós vamos trabalhar com o reino Monera, e depois o reino Fungi, o Protista, Plantas e Animais. O que vai acontecer? Você tem os três domínios: bactéria, arqueia e eucária. Bactéria, arqueia e eucária. Espero que tenha ficado bacana essa parte do vídeo. Reino Monera é o seguinte. Reino Monera é composto de bactérias. Ele tem relação. O nome bactéria, vamos lá primeiro falar do nome bactéria. Ele surgiu. Surgiu não, na verdade foi descoberto. Primeiramente, essa parte eu vou cortar. Bom, primeiramente é o seguinte. As bactérias, quando elas foram descobertas,
Entenda uma coisa, o nome bactéria vem de bastão. Então, o primeiro cientista do qual descobriu a bactéria nesse formato. Depois de um tempo, é que elas tiveram um formato um pouco mais arredondado, digamos assim. Um pouco mais arredondado. Às vezes eu dou umas dicas que eu uso objetos comuns do dia a dia ou objetos que vão fazer parte do candidato, caneta preta, por exemplo, que é obrigatório na prova do Enem, EJA, vestibular, concurso, ou até mesmo da sua prova na unidade, exatamente para você ter uma ideia, lembrar, ah, ele explicou usando isso aqui e tal, e você vê. Claro que você não vai ter um barbante lá na prova, mas por exemplo, sua mão. Vamos lá. As bactérias possuem parede celular com peptidoglicano e DNA circular chamado plasmídeo, certo? A bactéria ela tem ao redor dela uma parede celular, além da membrana plasmática, que tem peptidoglicano. Você vai lembrando da relação dela com as plantas. Nós já falamos um pouco do reino das plantas. Vamos falar mais ainda, de forma mais aprofundada. Certo? Especialmente a reprodução das plantas. O que é que acontece? O DNA da bactéria é um DNA circular. Bom? É mais ou menos assim. Você tem a parede celular, com peptidoglicano, membrana plasmática e o plasmídeo lá no meio. Só que ele não é exatamente um círculo. Ele é mais ou menos assim. Imagina o DNA helicoidal, olha lá, o DNA helicoidal que nós trabalhamos, só que ao invés dele ser um bastãozinho, ele, ao invés de ser um bastão, assim, ele faz isso. Há uma fusão, as pontas, ao invés de ser um bastão, ele tem uma fusão nas pontas e é arredondado. Entendeu? Existe uma bactéria chamada Escherichia coli, da qual nós já falamos na aula de biotecnologia. Biotecnologia da qual ela é muito importante para a replicação de genes específicos, combate a alguma doença, câncer, AIDS e a ebola ou qualquer outra doença. E essas bactérias possuem esses plasmídeos. Eles têm uma alta capacidade de replicação. A bactéria em si, ela precisa disso. Então, o plasmídio é muito importante nesse sentido delas conseguirem se multiplicar. As cianobactérias, lembre de cianeto, que é azul. Cianobactérias geralmente são bactérias, entendeu? Que em grande quantidade, quando elas estão acumuladas, geralmente uma plaquinha arredondada de vidro, que eles chamam de placa de Petri, se coloca e ela fica azul. Ela tem fotossíntese ou quimiossíntese, olha lá. Hein? Ou elas são heterótrofas, olha lá. Viu? As cianobactérias é a exceção do grupo. Em regra, são autótrofas, fotossíntese ou quimiossíntese. As cianobactérias, além disso, são heterótrofas. Elas podem ter uma bactériazinha menor, tem uma bactériazinha maior, ela vai lá e fagocita. Nós já falamos sobre isso. Em regra, as bactérias se reproduzem de forma assexuada. Lembra lá a divisão celular? Você tem uma que chega lá e vira duas. Pois bem, é a divisão simples ou sissiparidade, certo? Um indivíduo origina dois iguais, exceto com as bactérias do gênero Escherichia. Olha lá, Escherichia coli, que a gente falou agora. E tínhamos falado na coisa da biotecnologia, quase 10 minutos. Eu vou dar uma cortada nesse vídeo. Por quê? No qual ocorre chamada conjugação. Você tem uma bactéria, você tem outra bactéria. Entre uma e outra bactéria, elas criam uma e outra, se aproximam e criam entre elas, ligando o citoplasma de uma com o citoplasma da outra, exatamente um canal. Digamos que aqui
esteja furado, como está aqui, certo? Digamos que aqui também esteja aberto. Aí faz o seguinte: os plasmídios, ou até pedaços, entenda que o plasmídio ele é inteiro, mas existem muitos plasmídios na mesma bactéria replicados, o mesmo copiar, colar várias vezes. Só que às vezes, como nem tudo é perfeito, algum desses plasmídios que estão assim, arredondados, eles quebram. E simplesmente pedaços deles ficam aleatórios, parecendo um DNA mesmo, daquele helicoidal, um bastão, só que em pedaços bem pequenos, bem menores, na célula. E o que que acontece? Elas fazem conjugação. Uma lança o material genético dela para outra e a outra faz a mesma coisa. Uma fica jogando material genético de uma para outra, pedaços desses plasmídios. Quando as organelas vão trabalhar em conjunto para fazer reciclagem, construção, lá, reorganização das bactérias por dentro, o que que acontece? Pedaço desse plasmídio novo da outra bactéria vai e faz parte do DNA principal, do plasmídio principal, redondinho, da bactéria que acabou recebendo. Pedacinho, às vezes, lá tá quebrado. Opa, vamos consertar, vamos pegar esse pedaço que tá aqui. Esse pedaço provavelmente pode ser da outra bactéria da qual ela fez conjugação, certo? É troca de material genético, conjugação. Em regra, elas se reproduzem. Ok, já falei da exceção. Reproduzem por sexiparidade. Nesse processo, elas se unem de formas distintas e, por meio de uma ponte citoplasmática, injetam material genético uma na outra. E a, olha, e dentro daquela, como eu falei, que a tem um plasmídio quebradinho e tal, você pega um pedaço às vezes da nova, vai e encaixa e forma um plasmídio já inteiro, 100%, mas com o DNA da outra, certo? Ocorre crossing over, imagina lá. Os plasmídios vão lá, próximozinhos, formam quiasmas, que a gente já explicou aqui. Ali naquela região eles vão ir. Começam a trocar material genético, que quiasma lá se movimentando ao redor de todas as duas, dos dois plasmídeos. Certo? O padrão de surgimento, organização e ação é bem próximo do crossover lá do DNA bastão que nós vimos, parecendo um cabelo lá. Certo? E depois disso se origina sexuadamente a duas iguais. Primeiro você tem a sexiparidade, né? Duas vão lá, uma vai, vira duas. Já esse da conjugação é o segundo tipo. Tem a conjugação, primeiro eles trocam material genético, depois cada uma, digamos que seja assim, aí vai, aí essa vai e se divide em duas.